sei. Mas vai, deixa eu só falar aqui. Oh, Ninho, deixa eu falar aqui. Olha
olha lá. Ah? Ainda estão chegando ali ao fundo, olha lá, vê se estão aqui. Pois é. Sim, foi mais que a rede, mas pode ir. Estás a ver? A gravar o quê? Tio! Oi? Hã? Yom! É. Mas não é isso, não. O que eu tenho que ver? Tenho no hotel. Próxima estação. Callao. Correspondencia con línea 5. Este é mais pequeno. Espera aí.
Para, não preciso cambiar sedas para euros, só as curvas. Esquanto. Sorry. Estamos a ver o que é que está a falar.
estavam mais uma carruagem e ela ao CIA. CIA. Estás com mais umas carruagens? Estava dentro das estações também. Então isto acaba de ter sido remodelado. Vai, espero que mete com um catenário, que esquisito. Mas é este metro, tem fios. Mas não tem carril. Temos não tanto... é como o nosso? Não. Faz do nosso. Mas temos um serviço e se gosto mais deste, sinceramente. Só se mais que já sei uma, está bem?